Bom dia, sétimos anos. Iniciando a gravação da nossa aula de hoje, dia 21 do 10, uma quarta-feira. Estaremos fazendo uma revisão sobre os períodos simples e composto. Vamos relembrar aqui a ideia do que é o período e, a partir daí, como nós classificamos em período simples e composto. Então, nós estaremos usando o material volume 4, caderno de atividades, página 2. Logo no comecinho do ano, nós vimos a diferença entre frase, oração e período. Então, só para a gente estar recapitulando aí. Quando eu digo frase, eu estou fazendo referência a um enunciado de sentido completo que transmite uma informação. Esse enunciado, ele pode ter a presença do verbo em sua construção ou não. Quando eu digo, por exemplo, cuidado, fogo. Observem que eu usei as palavras cuidado, fogo, não usei verbo. E vocês entendem a mensagem, eu transmiti a mensagem. Então, eu tenho aí uma frase. Como eu não tenho verbo, desculpa, eu tenho uma frase nominal. Se eu chegasse para vocês e dissesse, tomem cuidado, olhem o fogo. Agora, eu inseri verbos. A mensagem foi a mesma, vocês irão entender da mesma forma que a anterior, só que eu inseri verbos. Então, agora eu escrevi, eu produzi uma frase verbal ou oracional, que é a mesma coisa. Essa frase verbal ou oracional, ela também é chamada de oração. Então, nós vamos classificar assim, ó. Frase nominal, não tem verbo. Frase verbal, tem verbo e também é chamada de oração. Então, é a mesma coisa, a frase verbal e a frase, e a oração, desculpa. Frase verbal ou frase oracional, que é a mesma coisa, e a oração. Ou seja, precisam ter verbo. A partir do momento que eu tenho o verbo, eu passo a ter uma oração. E o número de verbos, ele vai também mostrar para a gente a classificação do que nós chamamos de período. Toda oração é também um período. O que é o período, então? Por que que ele também é chamado de oração? Porque todo enunciado que tem verbo é uma oração e é também o período. Como assim? Período é o enunciado formado por orações. Então eu posso dizer o seguinte: se eu tenho um enunciado com verbo, por exemplo, Antônio abriu o caderno. Eu tenho o verbo abriu. Então eu posso afirmar que esse enunciado, Antônio abriu o caderno, é uma frase verbal, é uma oração e é um período. Tudo a mesma coisa. Por quê? Simplesmente porque possuem a presença de um verbo. Então, Antônio abriu o livro, a informação é passada por meio do verbo abriu. Eu tenho uma frase oracional, eu tenho uma oração e eu tenho um período. Deu para entender isso aí, pessoal? Toda vez que eu tiver a presença do verbo, eu tenho o que nós vamos chamar de oração. Toda vez que eu tenho uma oração, eu tenho também um período. E dentro do que nós designamos como período, nós estaremos classificando os períodos em simples ou composto. Vale destacar que qual é o nosso elemento primordial aqui, o elemento que nós vamos estar de olho nele? O verbo. Nosso referente é o verbo. Isso aí, Betânia. Portanto, é exatamente em cima da ideia do verbo que eu vou classificar o período em simples ou composto. Então, eu sei que o período ele é constituído de orações. E esse período ele pode ter uma única oração ou duas, três, quatro orações. Por exemplo, um período simples. Você tem a presença de um único verbo. Você tem aí apenas uma oração. Eu poderia dizer também que a presença de locuções verbais também é aceita, porque a gente sabe que estarei fazendo é uma locução verbal, dois verbos. E tem o sentido de um verbo só. Então, observem que quando eu tenho uma locução verbal, eu conto com um verbo só, tá? Por exemplo, ontem eu saí mais cedo do trabalho. Sair é o único verbo que eu tenho aqui. Então, eu tenho um período simples. Então, eu poderia dizer que aqui, ó, ontem eu saí mais cedo do trabalho, eu tenho um período simples, porque eu tenho uma única oração. E também é uma frase verbal, porque eu tenho o verbo. Entenderam o raciocínio? Em cima da ideia do verbo, eu disse que eu tenho um período simples. Por quê? Porque eu tenho uma única oração. Por quê? Porque eu tenho a presença do verbo.
Por causa disso, eu tenho a frase verbal. É como se fosse a mesma coisa, mas só para vocês irem entendendo o raciocínio. Vamos acompanhar o desfile das escolas de samba campeãs. Vamos acompanhar é uma locução verbal. Eu poderia substituir por acompanharemos o desfile, usando uma única forma verbal. Entretanto, nesse caso, quem produziu o enunciado optou pela locução verbal. Então, eu tenho dois verbos com valor de um só. Portanto, eu tenho um período simples. O período composto está formado por duas ou mais orações. Ou seja, dois ou mais verbos, duas ou mais locuções verbais. Eu passei no supermercado, fui ao salão e voltei para casa. Prestem atenção aí que nós temos três verbos, três orações. E prestem atenção ainda como que as orações vão se encaixando umas nas outras. É exatamente o que nós estaremos observando a partir da próxima semana. Esse encaixe de orações, ele pede, ele exige alguns elementos de conexão. E esses elementos de conexão irão nos levar a classificar o período composto mais à frente. Então, aqui eu tenho: eu passei no supermercado, vírgula. Cortei a primeira oração aí. Fui ao salão, segunda oração. E observem que entre a primeira e a segunda oração, eu usei uma vírgula, um sinal de pontuação, como elemento de conexão. Entre a segunda e a terceira, eu usei um conectivo, que é o que nós vamos chamar de conjunção, que estaremos vendo na segunda-feira. O que que é a conjunção? É aquele elemento de conexão, é aquele conectivo que une uma oração à outra, que une um período ao outro. E observem que nós podemos fazer a conexão entre orações por meio de vírgula. Poderíamos ter ainda o ponto e vírgula, que é uma outra opção, ou por meio dessas conjunções. E, mas, porque, porém, portanto, por isso, que funcionam para a gente como conectivos. Na segunda oração, eu tenho: informaram-lhe que o teste vai durar mais de uma hora. Nós temos novamente dois verbos: informaram. E depois vai durar, que é uma locução verbal e poderia ser substituído por durará. Então, eu tenho ali duas formas verbais, portanto, eu tenho um período composto. Destacando ainda com vocês que há uma diferença entre a análise desses dois períodos compostos. Foquem aí para vocês observarem. No primeiro, eu passei no supermercado, fui ao salão e voltei para casa. Se vocês observarem, eu posso estar separando essas orações. Eu posso dizer: eu passei no supermercado. Ponto. Vocês entenderam? Eu fui ao salão, não é isso? O sujeito é o mesmo. O mesmo sujeito, eu, fez três coisas diferentes. Então, eu poderia separar esses períodos da seguinte forma: eu passei no salão. Ponto. E, no supermercado, perdão. Eu fui ao salão. Ponto. Eu voltei para casa. Se vocês observarem, eu juntei três períodos, três orações, mas as orações podem ser separadas porque elas possuem sentido completo. É como se eu dissesse assim: são orações independentes, são orações que podem ser separadas. Só para a gente já ter uma noção. No segundo exemplo, no segundo período, eu tenho: informaram-lhe que o teste vai durar mais de uma hora. Qual é a primeira oração? Informaram-lhe. Segunda, o teste vai durar mais de uma hora. Observem que quando eu disse informaram-lhe, é como se eu dissesse informaram a ele. Tá, mas informaram o quê? Vocês estão vendo que no segundo caso é necessário um complemento? É necessário que a gente continue? Informaram a ele. O quê? Quem informa, informa alguma coisa para alguém. Se eu dissesse para vocês assim: a Carla viu. Tá, mas a Carla viu o quê? Eu preciso de um complemento. Então, essa é uma diferença básica quando a gente analisa o período composto. Quando a gente junta orações dentro do período composto, eu posso ter, como no primeiro caso, orações independentes, que nós vamos separar e a gente continua entendendo. Só para já adiantando, para já ficar aí guardadinho na cabeça de vocês, quando eu tenho orações independentes, eu digo que eu tenho período coordenado. O que que é uma coordenação? É uma organização. Não é isso? Então, eu tenho:
frases, períodos que estão organizadinhos um após o outro e que podem ser separados, como aconteceu no primeiro exemplo. No segundo caso, se eu dissesse apenas informei a ele, a oração fica incompleta. Então, significa que eu preciso da segunda oração. Então, eu digo que quando eu separo as orações e uma precisa da outra, eu tenho o chamado período subordinado. O que que é algo subordinado? Quando eu digo assim, o funcionário é subordinado ao patrão. Por que que ele é subordinado? Porque ele deve obediência, respeito, deve seguir as ordens do patrão. Quando eu tenho um período subordinado, é exatamente o que acontece. Uma oração precisa obedecer a outra, completando o sentido dela. Então, eu tenho a ideia de que uma oração só funciona se tiver a presença da outra. Quando a gente analisa o período composto, a gente precisa estar atento para isso aí. Quando as orações se juntam, elas são independentes ou elas são subordinadas? E a partir dessa classificação, dessa ideia, nós estaremos definindo e delimitando mais à frente o período composto por coordenação e por subordinação. Vocês observaram que o período simples é só simples, ele não tem classificação, não é isso? Porque eu só tenho um verbo. Então, eu tenho período simples, acabou. Período composto, aí ele pode ser composto por coordenação, perdão, e por subordinação. Então, isso aí nós estaremos retomando mais à frente. Até aqui, ok para todo mundo, essa diferença entre simples e composto? Certinho? Sim? Não? Ok. Então, dando continuidade aí, nós vamos passar para as primeiras questões. Nós vamos acompanhar a leitura do texto. Quem estiver com material, acompanhe aí. Quem não estiver, ouçam para a gente poder estar respondendo as questões. Leia com atenção o texto e responda as questões propostas. Como usar as redes sociais a favor da aprendizagem? Cada vez mais cedo, as redes sociais passam a fazer parte do cotidiano dos alunos. E essa é uma realidade imutável. Mais do que entreter, as redes podem se tornar ferramentas de interação valiosas para auxiliar no seu trabalho em sala de aula, desde que bem utilizadas. Esse texto, né, como diz, está representando exatamente o que nós estamos vivendo, né? Se não tivéssemos esse acesso por meio das redes sociais, não teríamos esse contato que estamos tendo agora. Seria impossível a gente dar continuidade à aprendizagem, mesmo que a gente sabe que não é a mesma coisa. Mas seria impossível a gente estar tendo essas aulas online, estar dando continuidade ao conteúdo e ao planejamento da escola, né? A seguir, listamos cinco formas de usar as redes sociais como aliadas da aprendizagem. Primeiro, faça a mediação de grupos de estudo, né? A organização. Convidar os alunos de séries diferentes para participarem de grupos de estudos nas redes, separados por turmas ou por escolas em que você dá aulas. Pode ajudá-lo a diagnosticar as dúvidas e os assuntos de interesse dos estudantes que podem ser trabalhados em sala de aula, de acordo com os conteúdos curriculares já planejados para cada série. Observe que as instruções, na verdade, são para os professores. Então, nós teremos aqui cinco formas do professor estar utilizando as redes sociais para melhorar, para compreender como melhorar a aprendizagem dos alunos. Dois, disponibilize conteúdos extras para os alunos. As redes sociais são bons espaços para compartilhar com os alunos materiais multimídia, notícias de jornais e revistas, vídeos, músicas, trechos de filmes ou de peças de teatro que envolvam assuntos trabalhados em sala, de maneira complementar. Três, promova discussões e compartilhe bons exemplos. Aproveitar o tempo em que os alunos passam na internet para promover debates interessantes sobre temas do cotidiano, ajuda os alunos a desenvolverem um senso crítico e incentiva os mais tímidos a manifestarem suas opiniões. 4. Elabore um calendário de eventos. No Facebook, por meio de ferramentas como Meu Calendário e Eventos, você pode recomendar à sua turma uma visita a uma exposição, a ida a uma peça de teatro ou ao cinema. Esses calendários das redes sociais também são utilizados para lembrar os alunos sobre as entregas dos trabalhos e datas de avaliações. Organize um chat para tirar dúvidas. Com alguns dias de antecedência, combine o horário com os alunos para tirar dúvidas sobre os conteúdos ministrados em sala de aula. Então, nós temos aqui cinco dicas, né, para o professor estar se organizando, né,
de forma que ele possa estar favorecendo, né, contribuindo para melhorar a aprendizagem dos alunos por meio das redes sociais. Alguns recursos, algumas técnicas, algumas atitudes que podem ser tomadas. A partir de agora, nós estaremos fazendo o seguinte: eu vou abrir o chat aqui e a gente vai, não temos respostas, tá? Nós estaremos respondendo juntos. Então, eu estarei lendo, explicando as perguntas e vocês podem ficar à vontade para ir colocando as respostas lá no chat. Eu não vou pedir para abrir o microfone, porque senão a gente acaba demorando muito, tá? Página 3, caderno de atividades, volume 4. 1. Em cada vez mais cedo, as redes sociais passam a fazer parte do cotidiano dos alunos, e essa é uma realidade imutável, a autora afirma que as redes sociais fazem parte do dia a dia da população mundial. Não é possível mudar essa realidade, pois as redes sociais fazem parte do cotidiano dos alunos. A humanidade não consegue viver sem as redes sociais, ou socializar nas redes sociais é uma característica do ser humano. E Arlen já respondeu aqui, é a letra B, porque se nós observarmos em cima, está bem delimitado que ela diz que faz parte do cotidiano dos alunos. Então, é uma realidade dos alunos. Então, a letra A fala de população mundial, a letra C fala da humanidade no geral, a letra D fala da socialização, né, entre os seres humanos. Então, está direcionado para a questão ali dos alunos. Então, a resposta é letra B. Questão de número 2. O autor do texto afirma que as redes sociais podem ser aliadas ao processo de ensino-aprendizagem. Que passagem do texto comprova isso? Lá no texto tem uma parte que ele diz que as redes sociais podem ir além do entretenimento. Então, lá no primeiro parágrafo, na segunda linha, a parte que afirma encontra-se aí, ó. Mais do que entreter, as redes podem se tornar ferramentas de interação valiosas para auxiliar no seu trabalho em sala de aula, desde que bem utilizadas. Então, para quem está acompanhando, lá no comecinho do texto, a resposta encontra-se aqui, ó, na segunda linha. Mais do que entreter, até bem utilizadas. Porque fica bem claro para a gente aí, quando ela afirma que ela ou ele, né? É ela, Daniela, que produz o texto. Quando ela afirma que as redes sociais podem ser usadas além da questão de um bate-papo, de um entretenimento, de divulgação de fotos, mas aproveitar o contato que os alunos têm com a rede social para, a partir daí, favorecer o desenvolvimento da aprendizagem. Certinho, então? Dando continuidade à questão de número 3. Indique nos parênteses quantos verbos ou locuções verbais há em cada período? Lembrar que quando nós temos locução verbal, que são dois verbos juntinhos, eu conto como um só, tá? Faça a mediação de grupos de estudo. E aí, o que que nós temos aqui? Qual o verbo e quantos verbos nós temos? Faça a mediação de grupos de estudo. Isso aí, eu só tenho um verbo, que é faça. Muito bem. Letra B. Disponibilize conteúdos extras para os alunos. E aí? Eu tenho também um único verbo, que é o disponibilize. Muito bom. Promova discussões e compartilhe bons exemplos. Dois verbos, isso aí, Clara. Promova e compartilhe. Muito bom. Elabore um calendário de eventos. Um só. Elabore, é o único verbo que nós temos aí. Organize um chat para tirar dúvidas. Dois, organize e tirar. Eu vou pedir para vocês, além de estarem colocando os números aqui entre parênteses, para pegarem um marca-texto e de destacarem os verbos também, tá? Então, na letra A, nós vamos destacar faça, a resposta é um verbo. Na letra B, destacar disponibilize, um verbo também. Na letra C, promova e compartilhe, nós vamos destacar dois verbos. Na letra D, destacar elabore, um único verbo.
E na letra E, destacar, organize e tirar dois verbos. Certinho? A partir dessa ideia que nós tivemos ali, um verbo, dois verbos, uma única locução verbal, nós vamos então classificar os períodos em simples ou composto. Então, eu já sei que quando eu tenho um único verbo, eu tenho um período simples. Quando eu tenho dois ou mais, eu tenho períodos compostos. Então, aqui na questão 4, nós vamos dizer é simples ou é composto. E nós vamos identificar quais são os verbos também. Então, nós vamos fazer igual à questão 3. Fiquem com o marca-texto na mão e vão destacando aí os verbos. Quando nós tivermos um período composto, nós também iremos marcar a separação do período, para a gente já ir adiantando como funciona essa divisão, essa organização dos períodos compostos. Então, acompanhem comigo aí, marca texto na mão. As redes sociais fazem parte do cotidiano dos alunos. Nós temos aqui o quê? Um período simples ou composto? Muito bom, Betânia. Simples, e eu só tenho um verbo, fazem. Então, podem marcar aí. Nós vamos colocar S de simples e vamos marcar, destacar o verbo fazem. Letra B. Essa é uma realidade evidente. Simples também, o verbo é. Agora, Yarley, nós vamos classificar em S e C, tá? Simples ou composto. Então, só lembrando que você tem um único verbo, mas você vai colocar S aqui dentro, de simples. Letra C. As redes podem se tornar ferramentas de interação valiosas para auxiliar no seu trabalho em sala de aula. E aí? Composto. Quantos verbos nós temos? Ou locuções verbais? Vamos lá, então. Vamos partir as orações. As redes podem. Ok? Primeira oração, corta aí, ó. As redes podem. Então, separam aí. Vamos marcar o verbo pode. Vamos cortar aqui a primeira oração. Os verbos, as redes podem. Segunda, se tornar ferramentas de interação valiosas. Cortei a segunda oração e o verbo é tornar. Terceira oração, para auxiliar no seu trabalho em sala de aula. E o verbo é auxiliar. Então, eu tenho aqui um período composto por três orações. Vou repetir para vocês colocarem uma barrinha aí para cortarem, tá? As redes podem, primeira oração, se tornar ferramentas de interação valiosa, segunda oração. E a terceira é o que continua, para auxiliar no seu trabalho em sala de aula. Letra D. Foram listadas cinco formas de usar as redes sociais como aliadas da aprendizagem. E aí? Composto, muito bem. Quais são os verbos ou locuções verbais? Foram e listar. E aí lembrar que foram listadas, porque é uma locução verbal. Foram listadas e usar. Nós temos aí uma locução verbal e um verbo. Então vamos marcar o primeiro período. Foram listadas cinco formas. Cortei aqui, ó. Foram listadas cinco formas. Cortei. Segunda oração, de usar as redes sociais como aliadas na aprendizagem. Então, nós temos simples, simples, composto, composto. Essa atividade que nós fizemos na letra C e na letra D, de separar as orações, ela facilita para a gente a compreender mais à frente se quando eu separei as orações ficaram coordenadas ou subordinadas. Por isso que a gente já está fazendo isso aí, para a gente já ter uma noção. Quando você separa em orações, é mais fácil você observar se uma oração pede ajuda da outra, se uma oração é compreendida sozinha ou se ela precisa de um cumprimento. Alguma pergunta até aqui? Alguma dúvida? Não? Então, questão de número 5. Analise as classificações dos períodos, colocando entre parênteses e indique se são verdadeiras ou falsas. Convidar os alunos de séries diferentes pode ajudá-lo a diagnosticar as dúvidas e os assuntos de interesse dos alunos. Está afirmando que é um período composto. Isso é verdadeiro ou falso? O que vocês acham? Na primeira, verdadeiro. Por quê?
nós temos o verbo convidar e ajudar. Então, eu tenho dois verbos, podem estar marcando aí. Se vocês quiserem, já podem até separar também. Eu convidar os alunos de séries diferentes. Corta aqui o primeiro período. Letra B. As redes sociais são bons espaços para compartilhar com os alunos materiais multimídia, notícias de jornal e revistas, vídeos, músicas, trechos de filmes ou de peças de teatro. Ele afirma que é um período composto. Isso é verdadeiro ou falso? Vamos lá, vamos identificar os verbos. São, é o primeiro verbo. As redes sociais são. E depois eu tenho compartilhar. Então eu tenho dois verbos. As redes sociais são bons espaços. Para quê? Para compartilhar. Então é verdadeiro o período composto. Ok? Então, pessoal, deu para entender? Por que que é composto? Ok, Yarley? Eu tenho aí a presença de dois verbos. Letra C. Aproveitar o tempo em que os alunos passam na internet ajuda os alunos a desenvolverem um senso crítico. Ele diz que é um período simples. Certo ou errado? Falso. Muito bom, Beatriz. Vamos identificar os verbos. Aproveitar, passam e desenvolverem. Então, marquem aí que nós temos três verbos. Portanto, o período é composto e não simples. Se vocês quiserem dividir, aproveitar o tempo, cortou. Em que os alunos passam na internet, cortou. Opa, nós temos quatro verbos, desculpa. Aproveitar, passam, ajuda e desenvolverem. Quatro verbos. Isso aí. Vamos marcar aí. Aproveitar o tempo, cortou. Em que os alunos passam na internet, cortou. Ajuda os alunos, cortou, a desenvolverem o senso crítico. Quatro períodos, quatro orações. E na letra D, você pode recomendar à sua turma uma visita a uma exposição, a ida a uma peça de teatro ou ao cinema. Ele diz que é um período composto. Para ser um período composto, nós precisamos ter mais de um verbo. Vamos observar aqui. Pode recomendar. Pode recomendar é para a gente uma locução verbal. E depois eu tenho sua visita. Pode recomendar à sua turma uma visita e uma ida ao teatro. Ida, de verbo ir. Então, eu tenho a ida ao teatro. Eles foram ao teatro. Então, eu tenho novamente um outro verbo. Portanto, eu tenho um período composto. Ok? Vamos lá, então. Deixa eu só retomar aqui uma coisa. Você pode recomendar à sua turma. Quem recomenda, recomenda algo. Uma visita. Não, deixa eu retomar aqui o raciocínio, porque o ida aqui, ele vai virar substantivo, porque ele tem o artigo antes. Retoma aí o raciocínio. Calma aí um pouquinho, que eu confundi aqui. Ida tem o artigo antes, então ele é substantivo. Vou falar, Betânia. Letra D está errado. Não é período composto, é um período simples. Ela está falsa. Por que que é um período simples? Porque aqui, ó, do verbo ir, eu tenho o artigo antes. Quando o artigo aparece, o verbo vira substantivo. Ok, pessoal? Então, eu tenho um período simples aí. Quem recomenda, recomenda alguma coisa. Recomenda o quê? Uma visita à exposição e uma ida à peça de teatro. Então, eu tenho aqui um período simples. A ordem fica verdadeiro, verdadeiro, falso, falso. Ok, a letra D, já corrigi aí o que eu tinha errado, tá? Certinha? Então vamos lá. Questão de número 6. A questão de número 6, ela é pessoal, é para a gente estar organizando ali. Isso aí, Betânia, VVFF. Então é para a gente estar produzindo período simples ou composto de acordo com o que ele está pedindo aí. Aí eu vou fazer o seguinte. Não vou dar o tempo para vocês fazerem, não, porque senão a gente acaba perdendo muito tempo aqui. Eu vou pedir para vocês irem colocando as frases para mim ali no chat. Na letra A, ele pediu para usarmos o verbo usar no período como período simples. Betânia, você pode dar um exemplo para a gente? Verbo usar como período simples. E Arlen poderia estar fazendo a letra B. Use esse vestido. Muito bom, Betânia. Use este vestido, certinho. Então, eu usei o verbo usar uma única vez. E Arlen faz a letra B.
Clara faz a letra C. Ok? Beleza, um Só abraço. mais só um pouquinho. Beatriz faz a letra Ah, pronto, D. desculpa. Pode falar, Yarlin, a letra B. Ele pediu para usar o verbo lembrar-se e formar um período composto. Pode falar. Posso pensar aqui, professora? Não, eu posso pensar aqui, depois eu falo para você? Pode. Faz assim, a Betânia já respondeu esse. Então você faz lá embaixo a letra E, tá bom? Vai pensando na letra E já. Betânia colocou: lembre-se de comprar o leite. Então eu tenho dois verbos, lembre-se e comprar. Ok? Faz a letra D, o Yarley. Letra C. Pode responder, Clara. Usar o verbo combinar formando um período composto. Eles combinaram de sair. Muito bom, claro. Usou o verbo combinar e acrescentou aí o uso do verbo sair também. Eles combinaram de sair. Letra D. Quem foi que eu tinha pedido para fazer D? Beatriz, né? Pediu para usar o verbo ajudar, formando um período simples. Qual foi seu exemplo, Beatriz? Ajude sua mãe na limpeza da casa. Muito bom, certíssimo. Tá certíssimo. Ajude. É o único verbo que aparece aí, período simples, certinho. Letra E, Yarley, verbo prometer formando um período composto. Verbo prometer formando um período composto. Prometo que iremos ao cinema. Ok, Prometo que irei ao cinema. certinho. Prometo que irei ao cinema. Então, você usou o verbo prometer conforme foi pedido e acrescentou ainda o verbo ir para formar um período composto. Letra F, chegar. Quem gostaria de responder, pode colocar a resposta aí, colocar o seu exemplo aí no chat. Pediu para usar o verbo chegar, formando um período simples. Alguém está com o microfone aberto. Chegarei tarde. Ok, Yara. Desculpa. Período simples. Chegarei tarde. E o último, letra G, usar o verbo permitir, formando. Opa, Clara colocou também no período simples. Chegaremos mais cedo, certinho. E na letra G, usar o verbo permitir, formando um período composto. Teríamos como exemplo. Ninguém fez essa? Irei permitir que ela se vá. Que ela vá. Ah, irei permitir que ela vá. Ok, Clara. Permito que você vá, mas lembre-se de arrumar seu quarto. Certinho, Ana Vitória. Permitiram eu entrar. Só acerta a ordem aí, Joaquim. Permitiram que eu entrasse. Porque está faltando só uma organização na oração, mas está correto, você usou os dois verbos. Só acerta aí. Permitiram que eu entrasse. Ok, pessoal? É uma atividade simples para vocês estarem observando aí como que quando nós organizamos as orações, os períodos, vamos dizer assim, a gente nem se dá conta de quantos verbos estamos colocando, quantas orações. Em alguns casos, eu consigo passar a informação usando apenas um verbo, em outros, eu preciso completar essa informação usando mais de um verbo. E a questão: minha mãe não permitiu a minha entrada. Mas aí é para usar o Letícia, período composto, você só tem um verbo. Ok? Tem que acrescentar mais alguma coisa, porque aí o período ficou simples e foi pedido para fazer um período composto. Ok? Então você acerta essa daí. Questão de número 7. A questão de número 7, ela pede para a gente marcar quantas orações há nos períodos compostos a seguir. Então nós já sabemos que todos são períodos compostos. Como que eu identifico o número de orações? Eu vou identificar o número de verbos. Permitir entrar. Ok, claro, certinho. Nós vamos identificar, então, o número de verbos. O número de verbos vai dizer para a gente o número de orações. Nós vamos fazer aquele mesmo esquema. Marca texto, destacando quais são os verbos, tá? Vamos lá. Minha colega disse que iria mais cedo para que pudéssemos estudar. Calma aí, só um pouquinho, pessoal. Claro, o da Letícia está errado porque ela só colocou um verbo, entendeu? Por isso que eu pedi para ela acrescentar.
Quando ela colocou aqui assim, minha mãe não permitiu a minha entrada. Só tem um verbo. Então, ela teria que acrescentar. Entrada não é verbo, entrada é substantivo. Se ela colocasse, minha mãe não permitiu que eu entrasse, agora entrasse é outro verbo, tá bom? Não, ela usou entrada. Entrada é substantivo, como aconteceu com o ida lá atrás. A entrada, a ida. Entendeu? E aí nós temos ali substantivos por causa do artigo antes. Certinho? Então você coloca, minha mãe não permitiu que eu entrasse. Aí sim. Beleza. Então vamos lá. Letra A. Minha colega disse que viria mais cedo para que pudéssemos estudar. E aí, quantos verbos nós temos aqui? Ou locuções verbais. Quantos vocês contaram? Quantas orações, né? Vamos dizer assim, quantas orações nós teremos nesse período? Três. Muito bom, Betânia. Vamos identificar. Disse, viria e a locução verbal pudéssemos estudar. Então, vamos colocar lá o número 3. Vamos marcar as orações. Minha mãe disse, cortamos aí a primeira. Segunda, que viria mais cedo, cortamos aí. E a terceira, para que pudéssemos estudar. Letra B. Todos compreenderam que a tarefa era muito importante. E aí, quantas orações nós temos? Duas. Isso aí, vamos identificar. Todos compreenderam, cortei, que a tarefa era muito importante. Então, eu tenho os verbos compreenderam e era. Isso aí. Letra C. Embora fosse bastante jovem, era bastante responsável. Quantas orações? Duas, certo? Nós temos fosse e era. Dois verbos. Então, vocês podem marcar, vamos separar em orações. Embora fosse jovem, separamos aí, era bastante responsável. Letra D. Aquelas pessoas foram às ruas para se manifestar contra aquela injustiça. Nós temos quantos verbos? Dois, isso aí. Aquelas pessoas foram às ruas, cortei aí, para se manifestar contra a injustiça. Os verbos foram e manifestar, certíssimo. Letra E. Assim que for possível, eu me comunicarei com você para que possamos sair. Quantos verbos, quantas orações nós temos aí? Três. Isso aí. Primeira oração. Assim que for possível, verbo for. Eu me comunicarei com você. Cortei aí porque o verbo é comunicarei. E a terceira, para que possamos sair, eu tenho a locução verbal possamos sair. Na letra E. Apresse-se porque é muito importante. Eu tenho duas orações. Apresse, que é o verbo apresse-se e é. Então, eu vou cortar ali, ó. Apresse-se, primeira oração. E a segunda, porque é importante. Letra G. A leitura é muito importante para que ampliemos nossas ideias. E aí, nós temos aqui quantas orações? Duas, isso aí. A primeira oração, a leitura é muito importante. Eu corto aqui e o verbo é. E a segunda, para que ampliemos nossas ideias, e o verbo é ampliemos. Na letra H, quando ele saiu, nós também saímos, mas ninguém notou. Muito bem, Paula. Três orações. Nós temos os verbos saiu, saímos e notou. Então, primeira oração, quando ele saiu, separo aí. Segunda, nós também saímos, separo aí. E a terceira, mas ninguém notou. E a última. Se pudermos, ajudaremos vocês. Eu tenho duas orações. Muito bom, Beatriz. Eu tenho dois verbos, né? Pudermos e ajudaremos. Então, primeira oração, se pudermos, corto aí. Segunda, ajudaremos vocês. Então, fica assim, ó. Três, dois, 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 três. Dois, dois, três, dois. Ok? Alguma pergunta, alguma dúvida? Ok, então aguardem só um momentinho, eu estou encerrando a aula e já vou falar com vocês, tá?